been feeling like a renegade. Somebody save me. Standing in the midst of the crowd, but nobody sees me. É Andreia Gadelha. Tenho 24 anos, sou natural do Acre, eu treino tem uns 8 anos, mas 8 anos quebrado, né? De competição tem um ano e pouco, quase 2 anos. E esse ano é a minha volta ao palco. Something that ain't wrong. Baby, come and chase what I had in store. Above you.